O Ministério da Saúde adverte. Só saia de casa para atividades essenciais. Vai no cabeleireiro, no esteticista, malha o dia inteiro, pinta de artista, saca dinheiro, vai de motorista, seu carro esporte, vai zoar na pista. Final de semana, na casa de praia, só gastando grana, na maior gandaia. Vai pra balada, no sapato estaca, com a sua tribo até de madrugada. Burguesinha, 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 só no filé. Ao persistirem sintomas de bolsonarismo, o médico deve ser consultado.